iniciando pelo Marco Hernando, que é o coordenador do grupo da Unibaixa dos Novos. Por favor. Quero chamar a convidada também, subindo a Sorina Mone, que é diretora da Escola Experimental Casa das Mulheres. A turma de formação holística de base, não de base, número 2. Carmen. Com muita honra, a nossa homenageada, a escritora Rosemary Murat. Demais autoridades presentes, por favor, poderiam se acomodar aqui no recinto do plenário, na posição da luz, então, a este evento. Solicito que de pé, a partir desse momento, nós vamos ouvir a interpretação do Hino Nacional pela cantora Lilian Sinelli. Então, para nós, tem que
impacto. Muito obrigada e passo a palavra para a coordenadora da primeira turma de formação em estudo de base do Unipaz, Lúcia Nadon. Boa noite a todos. Em nome da Unipaz, nós damos sabor às boas-vindas a vocês. Foi-me dada a honra de apresentar-lhes Rose Marinho Curado. Rose fez formação acadêmica em física, é conferencista, editora, fundou o Conselho Nacional do Direito da Mulher, é uma das facilitadoras da Unipaz, a Universidade Política Internacional. É autora de muitas obras, como Libertação Sexual das Mulheres, Seis Meses em que fui Homem, A Mulher do Terceiro Milênio e tantas outras. Está lançando um livro autobiográfico, Memórias de uma Mulher Impossível. Mas para mim, pessoalmente, o que torna essa intrigante mulher impossível, o que me encanta na Rose, é o seu constante questionamento, sua busca pela verdade, sua atitude de discriminar o que é real do que é irreal, sua mobilização para se manter desperta, livre das manipulações massificantes e normotizantes do poder dominador. E é assim que, ao meu ver, Rose vai expandindo cada vez mais sua própria consciência e nos abrindo um caminho que nos ajuda a expandirmos as nossas. Com admiração e gratidão, apresento-lhes Rose Marinho Curado. Contestadora, perseguida e irreverente. Rose Marinho Curado.
autoridade, uma mulher incontida. Você nos aponta o novo, o revolucionário, o mundo que é vivente. Homenagem do povo de Ribeirão Preto, São Paulo. Finalmente, nesse momento, dando uma palavra para o Rosemary Morato. Primeiro, eu quero agradecer esse quarteto maravilhoso. Palmas para ela. Eu nunca recebi comentário de uma câmara assim desse jeito. Foi um absurdo. Palmas para a câmara. Era assim uma vida de integração entre homens e mulheres, entre
pais e filhos e entre o ser humano e o meio ambiente. Tanto era que até hoje todas as religiões colocam o paraíso terrestre ou no início ou como uma recompensa do fim da morte. Nós tivemos 1,5 milhão de paraíso terrestre, de anos de paraíso terrestre, e isso está aqui no nosso cérebro. É inconsciente, já faz parte da nossa estrutura, a saudade do paraíso perdido. Então, essa fase da vida, de tanta harmonia com a natureza, ela era uma fase em que a mulher era o gênero ou o sexo. Então, vou falar em vez de sexo e gênero, porque sexo são os órgãos. Gênero é o sexo social, para vocês entenderem o que se chama gênero, que é uma palavra muito moderna. O gênero é o sexo social, psicológico, né? Tem o gênero feminino e o gênero masculino, toda a gramática. E o sexo feminino e o sexo masculino é a mesma coisa que o sexo dos animais, mas o gênero é específico do ser humano. Então, a mulher é o gênero dominante, é o gênero hegemônico. Por quê? Porque ela paria e o homem não sabia quem era o pai da criança. Como as crianças hoje não ligam o ato sexual, criação, o homem que eu considero tremendo otário levou praticamente 2 milhões de anos a descobrir quem era o pai da criança realmente. Foi há 20 mil anos atrás que ele descobriu. Também quando ele descobriu, sai de baixo. Então, o macho, ele se sentia meio marginalizado, porque a mulher paria e era o parir que definia a vida das comunidades. E a mulher, com o próprio sangue sexual, era a metáfora, era o símbolo da fecundidade. A mulher realmente era ser sagrado. Então, nessa fase, o Deus não era o Deus no céu, era uma deusa na terra, a própria terra, onireceptiva e onidadivosa, onde tudo estaria pronto, tudo voltava. Então, era grande mãe, a 25 mil. Primeiras estatuetas do mundo são de pequenas mulheres, de grandes seios, de grandes traseiros, grávidas, que eram as deusas da fecundidade. Então, isso foi assim, não havia estratificação sexual, quer dizer, um sexo não andava sobre o outro. A educação dos filhos era sempre o menor, o mais fraco, que mandava o mais forte com o outro. Isso está desenvolvido no meu livro, Mulher do Terceiro Milênio, entre os livros que eu trouxe, que eu estou lançando aqui. Esse é o livro da história do mundo do ponto de vista da mulher. Eu tenho alguns exemplares ainda, e aí eu conto como é que as comunidades primitivas educavam os filhos. Eu tenho um exemplo do Xingu, do Xavante, que é uma comunidade muito arcaica, em que a criança estava com raiva, e a criança queria quebrar a caçarolinha de barro. Também levava 4 horas fazendo uma caçarolinha de barro. Aí o que acontece? Mas a senhora leva meia hora para fazer a caçarolinha e leva 3 horas e meia para fazer a orelha. Mas sem orelha não é caçarolinha de barro. Eu mesmo fazendo caçarolinha de barro, qualquer criança passar a raiva. Olha como a criança era respeitada. Completamente diferente. Os educadores têm muito a aprender com essa educação primitiva, que não é primitiva nada, é uma sabedoria absolutamente fantástica. Eu sinto os casos, infelizmente, aqui não é possível falar muito sobre isso. Então, nessa fase, era as comunidades. Isso que eu vou falar agora, eu queria que vocês guardassem bem. Por quê? As comunidades, como era antiga força física, ela tinha que governar pela persuasão, pela sedução na fé e pelo consenso. As comunidades tinham que se reunir e ter consenso sobre um assunto para poder fazer. E o poder não era um privilégio como é hoje, a corrupção, a uma luta, etc. Não era. O poder era um serviço, era uma mais, era uma tarefa, uma desinchada. Então aquilo era uma batata quente na mão das pessoas, e as pessoas procuravam passar a batata quente para os outros. Então tinha o poder. Havia rodízio de lideranças e havia também fez imposto para todos. Quer dizer, governo por consenso, de baixo para cima, com fez imposto para todos e rodízio de liderança. Este foi o governo
do selo das comunidades humanas durante 1,5 milhão de anos. E que eu lembro que eu conheci um esquimó velho no Canadá, e esse homem não conseguia dar sua opinião antes de ouvir a opinião de todos, por causa do consenso. Então, eu quero dizer a vocês o seguinte, também, que quando eu disse a palavra nós, foi a primeira palavra inventada pelo ser humano. A palavra eu, separado de nós, a palavra comunidade, foi a primeira palavra inventada pelo ser humano. A palavra eu, com 8 mil anos, ela começa quando o homem tomou poder. Então, nós vamos passar esse 1,5 milhão de anos, nós vamos pegar da 500 mil anos atrás, você sempre fica essa mesa em três, ali há 500 mil anos atrás, começa a segunda fase da história da humanidade. Foi a fase da caça. É quando esta abundância toda diminui, então os seres humanos são obrigados a caçar animais de grande porte. Mas aí, como o homem tem força física, ele começa a dominar a mulher. Aí ele começa a se ligar. Por quê? Ele tinha desenvolvido um útero, que o homem não podia parir. Ele podia fazer tudo que a mulher, até melhor, menos uma coisa, pare. Então, o que o homem faz na sociedade de caça quando ele é que traz a comida nobre? Eu vou explicar depois. Que a comida nobre não é a principal. O homem tem, arruma para si as culturas de caça. Todas as culturas indígenas brasileiras são de caça, não tem mais nenhuma de coleta. Deve haver uma ou duas ainda na África Antiga, na África Central Velha, se já não foram extintas. Mas os antropólogos conseguiram o destino dessas comunidades que está também nesse período. Bom, então os homens começam a governar. Então, eles fazem a casa dos homens e eles, quando a mulher, então eles se apropriam ritualmente, religiosamente, do parto feminino. O que, que eles fazem? Quando a mulher para na criança, eles botam a mulher para fora da cama, no segundo dia, botam para trabalhar para plantar mandioca, e eles deitam na cama, fingem que sofre a dor do parto, fingem que estão aumentando a criança e recebem as visitas de maneira ritual. Isso é um fenômeno da culpa. E outra cerimônia, quando a menina menstrua, essa é uma iniciação na vida adulta de caráter biológico. Ninguém, todo mundo vê, mas o homem não tem isso. A iniciação à vida adulta do homem, ela tem que ser cultural, porque não tem nenhum sinal visível. Então, os homens pegam os meninos, levam para a casa dos homens, que é um lugar que só os homens podem, é o clube de bolinha, onde os homens podem se reunir sem a participação das mulheres. Se a mulher se aproxima, ela pode ser morta, e aí eles levam todos os meninos, todos os anos, os meninos com 12, 13 anos, e a Margarida Rio, em Samoa, e o Darcy Ribeiro viu isso aqui entre os Caruel. Eles imitam com instrumentos de madeira e tantos rituais o parto dos homens. Os homens se parem a si mesmo para exorcizar a força genealógica da mulher. Mas a mulher ainda conserva um grande poder, porque o homem ainda não sabe quem é o pai da criança. O homem sabe, só vem a saber há 20 mil anos atrás. Até hoje, existem comunidades que o homem não sabe quem é o pai da criança. Em 1920, o maior antropólogo do século XX, ele conta a briga que ele teve com o cacique da ilha de Floriano, em que o cacique ficou furioso quando ele disse que o processo de gestação era 9 meses. E ele deu como prova que ele tinha viajado 2 anos e a mulher dele tinha apresentado para ele uma linda criança recém-nascida e pronto, estava de conversar, será que era prova? Ainda, até hoje, assim tem, aí eu vi isso, a gente vai meter, mas eu tenho inúmeros casos de comunidades do século XX que não sabem quem é o pai da criança. Bom, e na sociedade de caça, como o homem já usa a força física, começa a relação dominante-dominado. O homem começa a dominar a mulher. E desde que a criança nasce, ela começa a ver ou a mãe apoiando o pai, ou a mãe obedecendo o pai. E eu quero dizer, desde já também, outra coisa importantíssima. Tudo que a criança vê no primeiro terceiro, no primeiro ano de vida, ela não deixou, né? É tido como natural. Né? Então, a criança, a partir de 500 mil anos atrás, acha natural que uns batam os outros e outros apanham. Que uns mandem, que os outros sejam mandados. O que dá legitimidade a todas as sociedades autoritárias.
destrói, ele se desfaz. Então, nessa fase, a cosmologia, os deuses, já não era mais a deusa Terra, mas era um deus, filho da deusa Terra, que ela faria tudo sozinha, e se revolta contra a mãe e toma o poder. Eu sinto sempre dois casos, tem muitos, mas eu só me lembro desses dois. Que é Zeus, que é neto de Géia, filho de Géia, que é a Terra, e que toma o poder da mãe, Géia, e começa a governar o Olimpo. E Géia passa a ser a velha. E também o caso de Oxalá, que é filho de Nanã, porque a Terra, que pariu todos os orixás e toda a criação sozinha. E ele, a Nanã, porque passa a ser considerada a deusa velha. E ele foi Oxalá, toma conta do Olimpo. Todas as cosmogonias dessa época de caça são assim. É um deus, o macho, que se revolta contra a deusa mãe, toma poder. Então, nós vamos passar também esses 450 mil anos, vamos passar também. Então, a invenção que determina essa nova fase da vida humana é uma chave de pedra lascada, que dá a possibilidade de dar caça de animais de grande porte, de construção, de canoas, de construção, de tendas, já uma fase muito mais humana da vida humana. 50 mil anos atrás, se inventa uma chave de pedra polida, já é muito, já pode estar lá no pontinho da mesa. É muito mais sofisticado, tem o arco e flecha, tem as lanças, tem as agulhas, eles já começam a costurar a pele, já podem migrar para regiões frias, saem da África, saem das regiões quentes e migram para regiões frias, para a Europa. Né? Aí começa a difusão da espécie humana através de todo o planeta, só 50 mil anos atrás. E a gente vai, então, começar a trabalhar com o período histórico. 10 mil anos atrás, quando o homem já sabe quem é o pai da criança e como na sociedade de caça os homens têm mais lazer que as mulheres, porque eles dominam mesmo as mulheres. A mulher passa a ser a besta gata da sociedade de caça. Ela faz as crianças, processa o alimento, faz a coleta, que é o grosso da comida da sociedade de caça, né? Então, ela leva toda a vida homem só caça. Eu vi uma gravura do Debré, na Chácara do Céu, do Rio de Janeiro, maravilhosa. Era uma família que, durante 2 milhões de anos, o ser humano foi nômade, onde tinha comida e sentava. Depois acabava a comida e ia para outro lugar. Então, era uma família da cultura de caça de grande. A mulher é grávida, pendura no ombro, pendura no outro, pendura na cabeça, uma criança com a mão, uma criança com a outra, na frente, sozinho, com a arco e flecha. Desgraçado na relação. É assim mesmo. Bom, e então a gente vem para o período histórico quando o macho já descobriu a maneira de fundir os metais. Foi a invenção tecnológica mais importante da história da humanidade. Porque ele começou logo a fazer picareta, assim, tesoura, né? Esses instrumentos, principalmente o arado, que era um instrumento de lavar terra. A mulher tinha um negócio no corpo, ela inventou a horticultura, ela sabia quando plantar, sabia quando colher melhor que o homem, ela tinha esse negócio no corpo. Então, é um consenso entre os antropólogos do mundo inteiro que a mulher que inventou a horticultura, a cerâmica, que eram os pratos para fazer a comida, a cestaria, que era como você vê, eram as invenções da vida, da comida. A cestaria, trançar, se for para fazer cesta para carregar a comida. Então, as invenções pontiagudas eram masculinas, as invenções côncavas eram as invenções femininas, que eram as invenções da comida. Então, quando o homem aprende a agricultar a terra, a lavrar a terra, aí ele deixa de ser homem. Aí eu já estou falando do homem macho, gênero masculino. Então, o gênero, os homens dividem a terra entre as clãs. Em fazendas, nascem então os primeiros fazendas. E quem tem como levar o arado, que quer força física, e bois, e cavalos, animais domesticados, e o dono da fazenda, ele não quer trabalhar, ele é pela simples violência, pela simples grilagem de terra, pelo simples assassinato. Ele invade a fazenda do vizinho e então mata o vizinho, traz a mulher para o escravo sexual, que agora ele pede muitos filhos, muitas
mulher, a poligamia, e então frustrar os homens para seus escravos. Aí nasce a sociedade escravista, os homens se tornam sedentários, começam as primeiras fazendas, as primeiras aldeias sobre a mesma violência, o mesmo assassinato, e a mesma mutilação de terra, as primeiras aldeias, as primeiras cidades, as primeiras cidades-estados, os primeiros impérios da antiguidade. Então, aí nós estamos em pleno período histórico, explosão tecnológica. Aqui eu sempre dou uma parada para vocês entenderem o que aconteceu nesses últimos 10 mil anos. Vocês viram que a primeira fase da vida humana foi 1,5 milhão de anos, a outra foi 450 mil, a outra foi 40 mil, e essa última é 10 mil anos. Mas não pensem que esta é a última fase da história da humanidade, não. Tem mais duas. No século XVIII, James Watt inventou a máquina a vapor e com isso ele inventou a civilização industrial. Vamos ver como. Nós temos 200 anos de civilização industrial. E mais ainda, a invenção mais importante de todos os tempos, até agora, depois vamos ver coisas mais importantes, inventou durante a Segunda Guerra Mundial o computador que deu início à era da informação. Dura 50 anos. O que eu quero dizer, isso aqui é uma visão logarítmica, eu não vou me deter muito sobre isso não, porque eu não posso exigir todo mundo que entenda logaritmo exponencial, mas é uma equação exponencial. Não é uma, todo processo de vida, todo processo do universo é um processo acumulativo, quer dizer, um processo inteligente, que os próprios evolucionados vão aprendendo com seus próprios erros. Então, curva desse processo não é a soma, a simples adição dos elementos sobre os outros, nem a multiplicação, mas a exponencial, que é a potenciação. Para vocês entenderem a importância dessa curva, a violência monumental dessa curva, eu vou fazer a exponencial de 2, que é o menor número possível. 2 elevado a 0 é sempre igual a qualquer número elevado a 0 é igual a 1. 2 elevado a 1 é igual a 2. 2 elevado a 2 é igual a 4. Vai dobrando. 2 elevado a 3 é igual a 8. Então, 8 é maior que 4, que é 2 elevado a 2, mais 2, que é 2 elevado a 1, que dá 6, mais 2 elevado a 0, que dá 7. 8 é maior do que 7, mais 1. Certo? Deu para entender? O último termo é maior que a soma de todos os outros. Se você pegar 2 elevado a 4, que é 16, 8 vezes 2 é 16, 16 é mais que 8, mais 7, 15, mais 1, 7, que é o antes, mais 8, 15, mais 1, 16. Se pegar 1, 16 não tem muito não, mas faz de conta. Se você for para 32, 32 é igual a 16, mais 15, mais 1. 64 igual a 32, mais 16, mais 15, mais 1. Sempre que eu quero dizer que o último termo é maior que a soma de todos os outros. Como isso aqui é um exponencial, nesses nossos últimos 50 anos, é isso que eu quero que vocês entendam. Está no meu livro, 6 meses que o homem explicação do exponencial. Eu tenho que fazer um marketing no meu livro, não tenho culpa, mas está lá. Todo mundo pode ter, não tem um quarto inteiro, porque ele também vai estar inteiro. Mas, a invenção, quer dizer, mas a última fase da história da humanidade, que tem um salto maior que em todos os 2 milhões de anos anteriores, mais um. Entenderam o que eu quero dizer? Nesses últimos 50 anos, nós vivemos o que não se viveu em 1,5 milhão de anos, mais 500 mil anos, mais 50, 40 mil anos, mais 10 mil anos. Entenderam o que eu quero dizer? Então, deu para entender? Então é isso. Isso a gente tem que guardar. Então, quer dizer, eu tenho 69 eróticos anos. Na minha vida se fez a segunda revolução industrial. A minha cabeça está fundida. Por quê? O nosso cérebro ainda é o tempo dos caçadores. Ele anda devagar. As invenções tecnológicas, que são tudo do nosso cérebro, elas vão com velocidade da luz. Agora, tudo é um plano.
se descobre que nesses últimos 50 anos se destruiu mais a Terra que os outros últimos 2 milhões de anos, que tal? Os últimos 10 mil se destruiu mais a Terra que os outros 1.990.000. Os últimos 200 anos da Revolução Industrial se destruiu mais que 10 mil. E nesses últimos 50 anos, então é visível a distorção. Nós estamos acabando com a água, estamos acabando com o petróleo, estamos acabando com o ar. Isso não faz tanto tempo assim. É a aceleração histórica. E a aceleração histórica é elevada pela aceleração tecnológica. Eu costumo contar uma história para o pessoal ficar meio assustado, entender, que é a de um rei da Índia, que há 2.500 anos recebeu a invenção do inventor do xadrez. Então, o rei achou tão maravilhoso que disse para o inventor do xadrez que daria tudo o que ele quisesse, o cara era um gênio. Mas o Yashin, o cara disse, mas sabe, eu sou muito humilde, a casa de xadrez tinha 64 casas, eu só boto um grão de arroz na primeira, 2 grãos de arroz na segunda, 4, vai dobrando, exponencial, 4 grãos de arroz na terceira, 8 grãos de arroz na quarta, 16 grãos de arroz na quinta e por aí afora. E o senhor me dá uma coisa, cara, se vocês querem montar, eu vou dar. Aí os gerentes do celeiro do rei ficaram 6 meses contando grão de arroz. Quando daria 6 meses, eles chegaram a apavorados, majestade, nós não estamos nem na casa 32, vossos celeiros já estão vazios. Se põe a soma, a casa 33 é maior que os vossos celeiros, todos mais uma grão de arroz. O rei não sabia onde chover a cabeça. O cara era o cara mais esperto de todos os tempos. Por quê? Ele sabia que era exponencial. Foi preciso a gente chegar no fim do século XX com computadores de 1 bilhão de operações por segundo e fazer o somatório de 2 elevado a 64, sabe quanto é? 7 vezes a produção de arroz do fim do século XX, do mundo inteiro. Era isso que o homem queria. Isso era exponencial. Então, botar de 1 para 2 numa casinha de xadrez, não tem nada, né? Se você vê a minha curva exponencial no livro Serviço de Curió, então você contar 2 trilhões para 4 trilhões, você pode. A exponencial é a curva da vida, ela é explosiva nas últimas fases. A curva é assim, primeiro abaixo, olha bem a minha mão. Primeiro abaixo as velocidades, depois as velocidades vão subindo até se tornarem explosivas. Nós já estamos lá em cima na mais profunda explosão da tecnologia e da condição humana. Era isso que eu queria dizer. Então, voltamos à mulher e ao homem. Já deu para entender aonde que eu quero chegar? Nem comecei. Isso foi só a introdução. Quando nós chegamos no período histórico, o macho já está aqui, é o pai da criança, ele põe, você deve voltar atrás, ele põe a mulher cozinhando, lavando, passando e criando os filhos para ter o maior número possível pessoas para parar a terra e para vir nas guerras. Porque quando você começa a invadir a fazenda do outro, a lei da solidariedade, da partilha, que é a lei de toda a pré-história, ela acaba. Ela é substituída, vocês têm que prestar também muita atenção, ela é substituída pela lei do mais forte, que é a lei do cão, ou a lei do pega para acabar no escuro. Do matar, você se não mata, morre. Se você não invade, é invadido. Vocês entenderam? E a guerra passa a ser a rotina. Ela é, inclusive, sacralizada, a guerra. Eu também não posso desenvolver isso aí. Também no serviço próprio, falta da dimensão sagrada do direito. Todas as religiões servem os sistemas econômicos de maneira sábia. Infelizmente. Só as místicas é que escapam disso. Mas, então, a mulher. Então, já não é mais um deus, filho de uma deusa, que governa o seu orgulho e sim um deus macho, todo-poderoso, dono do céu e da terra, onisciente e que controla o ser humano a partir dos corações das gentes. É Yahvé, deus dos exércitos. Os deuses dos medas e dos persas também eram assim, machos, só que as culturas acabaram, porque ainda os deuses tinham forma humana. E a regra dos exércitos não. Era uma forma sobre-humana, sobrenatural. Ele era o Deus do céu que criou o homem da lama, que tirou a mulher do homem. Mas página, não foi da costela que Deus criou ela.
foi do ventre de Adão. Desde que a gente conhece Freud, a gente pode interpretar psicanaliticamente Gênesis 2, que, aliás, é o texto fundante do patriarcado, que quando o Adão Cortés, ensinando a contemplação, começa o patriarcado, que é a hegemonia do homem sobre a mulher e do mais forte sobre o mais fraco. Né? Eu falei que as fazendas de Montreal, cidades, até os impérios, na guerra, só, no mais forte, ponto. Então, Deus tira a mulher do ventre do homem, e pelo mecanismo de deslocamento que a gente começa a ver toda a Bíblia a partir dos mecanismos de defesa do inconsciente, que é o mecanismo que você fala de uma realidade muito violenta, com mecanismos muito mais fracos, como dizer que tirou da costela. Mas o inconsciente sabe que é do ventre e o inconsciente finge que ignora. Então, a partir daí, o parto está desqualificado. A mulher passa a ser aquela que afastou o homem de Deus, ouvindo Satanás, quando Deus manda embora. Isso é a fábula inicial importantíssima. A gente podia fazer uma leitura feminista de Gênesis 2 também, não tem. Um dia a gente faz. Então, a mulher, ela é castigo, o homem é castigado com a morte, porque na pré-história não havia morte, havia passagem de uma encarnação para outra, e com a escravidão. Você só vai pagar sua culpa em relação a Deus se tiver trabalho escravo. Só se salva se trabalhar, se vai comer a terra com o suor do teu rosto e vai lavrar os abrolhos. E a mulher tem quatro opções. Essas duas, a morte, de trabalho, mas parirás com dor, o parto natural é o parto sem dor. E mais, tu amarás o teu marido, e através daí ele te dominará. Porque a mulher ama e o homem domina. Vamos ver se tiver tempo com o Miavista diabólico, ele de novo que Freud ia falar 6 mil anos, 4 mil anos depois. Em que a gente mostra que o homem tem medo da castração, portanto ele tem medo que o pai mate, que corte o seu pênis e ele toma por a mão. A mulher não tem isso não, isso está também no sentido aqui do homem, a mulher não tem esse medo não. Então ela ama, continua amando o homem a partir dos 4 anos, ele não tem mais acesso ao amor, pelo menos as gerações antigas. Os mais jovens sim, mas as gerações antigas não têm acesso ao amor, só a dominação. É diabólico, o homem é carimbado para ver primeiro as suas necessidades, os seus interesses, porque como ele não pode amar nem pai ou mãe, porque ele morre simbolicamente, imaginariamente, o amor que salva o homem é o amor de si. Ele ama primeiro assim, depois os outros. Daí a palavra eu. E a mulher não. A mulher já vem castrada, então ela continua com os seres humanos antigos. Ela vive na comunidade, na companhia, no amor, no altruísmo, na solidariedade, na partilha. Olha só, uma mulher para um lado, uma mulher para um lado, uma mulher para o outro. Então, o Miavista fez isso magnificamente bem. A partir daí, a mulher passou a ser culpada da sua própria submissão, da sua própria escravidão. Então, nós vamos pular todos os impérios, vamos pular os impérios da antiguidade, vamos chegar aos tempos atuais, mas eu sempre dou uma passada da Idade Média, que foi a época em que os europeus, depois que o Império Romano acaba, eles querem se expandir, se eles não se expandem ao invadir o Oriente Médio, tendo como pretexto a busca do Tribunal de Jesus Cristo, e como os islâmicos são muito mais guerreiros, durante 400 anos, os europeus levam uma surra, os islâmicos ainda invadem metade da Europa. E continua a luta até hoje entre os islâmicos e os europeus, por causa da terra. Mas quando os europeus voltaram, eles viram todos os postos tomados pelas mulheres. Porque os meninos, a educação, as artes, a transmissão da cultura greco-romana, era tudo feito pelas monges, pelas mulheres. Tinha mulheres astrofísicas, tinha mulheres parteiras. Então, a igreja, e eles queriam seu lugar de volta. A igreja, que era a instituição mais poderosa de todos os tempos, ela lidava com as fronteiras dos países como queriam,
xadrez, ela está acima do peso. Ela cria a ação de decisão, que é o órgão para acabar com o pensamento dissidente. Então, nesse momento, a santa inquisição deveria corromper todos os dissidentes. E pasmem, não foram os homens que foram para a fogueira, foram as mulheres. 85% de todas as pessoas que foram queimadas vivas por bruxaria foram as mulheres. E por causa da sua posição de mulheres. Calcula-se que de 5 a 9 milhões de mulheres tinham sido postas na fogueira durante 400 anos na Europa inteira. E essas mulheres. Então, eu tive a honra de publicar o livro Martelo das Terceiras, que para mim é o livro mais importante sobre a condição da mulher, um livro difícil de ler, porque é antes do nosso tipo de cabeça, é um pensamento mágico, fantasiado da mais profunda racionalidade, em que ele tem a chancela de ortodoxia do Vaticano, do Papa Inocêncio VIII. E que o Inquisidor começa dizendo, esse livro está numa banca de assassinato de todas as mulheres a partir do século XV. O livro diz o seguinte, o homem macho tem três instâncias, o espírito que é governado por Deus, a vontade que é governada por um anjo e um corpo que é governado por uma estrela, no sentido astrológico. Nada mais que o espírito imundo, ele só entra no corpo humano através da do corpo, principalmente dos mundos órgãos sexuais, que é o lugar da mulher, que a mulher que está ali no homem, portanto os órgãos sexuais são imundos, só servem para a procriação. E principalmente as mulheres são cúmplices de Satanás, principalmente aquelas que têm nenhum orgasmo. E uma mulher só pode ter orgasmo se ela copulou com Satanás. Mesmo que ela tenha tido um único homem na sua vida, vocês podem ver uma fumacinha preta do lado da cama, que é Satanás ensinando a mulher a orgasmo. Todas as polícias autoritárias e desesperadoras, esse livro existia tortura. Então, o homem diz assim, a bruxa é poderosíssima, ela é culpada da infertilidade das mulheres, ela é culpada da impotência dos homens, ela é culpada das pestes, das inundações, das secas, das pestes na seara, das pestes do gado, de tudo, a bruxa é culpada de tudo. Agora a mulher é assunto da fertilidade, virou o sinal contrário. Ela é o símbolo de toda a maldade. Aí ele diz, inclusive, as bruxas fazem aborto, cortam o pênis dos homens, pegam e põem em cima das árvores e elas alimentam em ninhos e alimentam os pênis com alpiste. Aí é outra história, capítulo 2, 6, parte 2, eles contam a história de um camponês que a bruxa quis devolver o pênis e mandou subir na árvore e pegar o dele. Aí, evidentemente, voltou com uma droga. Não, senhor, só devolve o pênis que ele está indo nascer. Isso daí é muito caro. Eles deduravam aquelas mulheres e anexavam os feudos delas.
as nações, como nós conhecemos hoje, elas começam junto com a Caça às Bruxas. E as nações estão prontas quando termina a Caça às Bruxas. A Caça às Bruxas começou, ninguém sabe como, e terminou, ninguém sabe como, 400 anos depois. Aí já estavam as nações e já era a véspera da primeira Revolução Industrial. Então, as mulheres orgásticas, como saber, morreram. O consumidor dizia, não precisa ser só orgástico. A mulher tem que ter saber, tem que ser pobre, não tem que puxar vida. Olha só como que é de paz. A mulher tem que ter saber porque ela tem que ser igual a Lúcifer. Ela tem que se revoltar contra o homem e dizer a palavra de Lúcifer, não servirei. Aí uma fala de mulheres pobres orgásticas, coitadinha, falando, como todos nós, só sobrando de nós. Mulheres inorgásticas, aí a mulher está comendo louco, orgasmo, ninguém mais de orgasmo, se tornar boas donas de casa, para ser sair com trabalho mais fora, desde o século XVIII, e elas começam a criar as crianças em casa, a criar a infância como categoria separada do adulto, né, nasce no século XVIII, quando a mulher dona de casa nasce também. E ela, na primeira Revolução Industrial, só sobram essas mulheres, histéricas, inclusive, que a sexualidade é reprimida, né, a sexualidade agora é coisa de prostituta, é coisa feia, sem orgasmo, ela volta para o estudor, que somos nós. Bom, nós vamos pular todo o século XIX, só vou dizer que em 1848, na civilização industrial, os sem terra que morriam no próximo inverno, na próxima escassez, porque quando você perdia a terra, o pessoal fugia. Então, viviam em bandos assaltando, que nem com a Hollywood, né? Assaltando para poder comer. E aí morriam, era uma vida muito curta. Aí, eles vêm, no século XIX, se juntar em torno das fábricas que usavam a máquina a vapor para fazer tiares. E aí nasce a civilização urbana e a civilização industrial. Olha a tecnologia definida por outra vez. Então, a civilização industrial está todo mundo junto, apunhado. No mundo agrário, de 10 mil anos, todo mundo separado, japoneses, todo mundo separado. Então, não podia ter revolta japonesa, se tivesse era muito. Então, em 1848, a condição dos operários era tão terrível, eram certos descendentes dos escravos, né, os que sucederam aos escravos. Então, Marx fez em 1848 o Manifesto Comunista, que era operário que teve que ser livre contra a justiça. A Europa foi incendiada pelo marxismo, pela sindicalização dos operários, e no começo do século XX começa a União Soviética, a Rússia se torna a União Soviética, já tentando acabar com o sistema opressor oprimido. E do outro lado do mundo, uma reunião muito mais silenciosa, que ninguém conhece, mas nós temos que conhecer, o Seneca Falls, os Estados Unidos, faz um manifesto dizendo: mulheres do mundo inteiro unidos, nós queremos votar, nós queremos herdar, nós queremos trabalhar e receber um salário, porque elas não receberam salário pelo seu trabalho, nós queremos aprender a ler, nós queremos estudar. Então, e passaram o resto do século XIX indo de país em país pedindo esses direitos. Elas eram chamadas de quê? Lésbicas, mas mal amadas, prostitutas e tudo que você possa imaginar contra a feminilidade. E muitas delas eram bem casadas, levavam marido, levavam filhos, então. Mas elas sacrificaram a vida. Se vocês hoje votam, podem estudar. Se vocês têm emprego, ganham dinheiro, vocês, por favor, beijem o chão que essas mulheres passaram. Foi pela vida delas sacrificada que a gente conseguiu. Tudo que a gente conseguiu foi através do nosso sindicato, que é o feminismo, e nada fora dele. Nada. Nem no século XIX, nem no século XX. Então a mulher que diz, sou feminina, não sou feminista, está se vendo com os olhos de uma oprimida e não de um ser humano livre. Então, no século XIX, há a luta das mulheres e a luta dos operários, de todos os oprimidos. E só vem a se resolver no século XX. Em 1920, já está a Rússia virada no comunismo e o primeiro direito de voto das mulheres nos Estados Unidos e na Inglaterra e no Brasil. O último país que deu direito de votos, pasmem, foi a Suíça em 1964.
plena explosão tecnológica. Hoje, o conhecimento que dobrava, primeiro, com 1,5 milhão de anos, depois com 500 mil anos, dobra a cada 10 anos. E o conhecimento dos computadores a cada 1 ano e meio. Não há cérebro que aguente seguir essa grande aceleração, está muito acima do nosso. Eu disse que eu vou falar muito de vida. Agora eu vou dizer por quê. Porque eu vou dizer que quando se vier a segunda revolução industrial, a tecnologia está tão avançada que o Império Britânico foi substituído pelo Império Americano. Isso não está na mulher do Brasil. Então, o Império Americano, eu me lembro, eu já era gente, o Eisenhower dizia, todos aqueles que possam ter dois carros, tem dois em vez de um para aumentar o poderio americano. Duas geladeiras, dois liquidificadores, duas televisões, olha só a civilização de consumo. Então, o sistema competitivo faz mais máquinas do que machos. Aí as mulheres entram em massa no sistema produtivo nos anos 60. E vocês sabem, quando elas ganham o primeiro dinheirinho, o que elas reivindicam? Se alguém quiser dizer, eu aceito. Se alguém quiser dizer. Mas eu vou dizer para porque a gente já está muito atrasado. Quero meu orgasmo de volta. Então, todas as mulheres que trabalhavam, tinham seu dinheirinho, o que elas fizeram? Quando elas apanhavam os homens mandavam nelas durante todo esse período, elas que quiseram, pegaram a vassoura, deram uma vassourada no vagabundo, acabaram com a família e fizeram outra. A família explode nos anos 60. E o orgasmo, que era maldito, até o Freud dizia que a verdadeira mulher era mulher orgástica, passiva e submissa. Gostaram? Odeio esse Freud. Quando as feministas vieram, o orgasmo foi o primeiro ganho do feminismo, o orgasmo passou a ser obrigatório. Então, mulher que não tivesse orgasmo era doente. Mulher que tinha orgasmo era doente, aquela mulher que não tinha orgasmo era doente. E não tinha orgasmo, que tinha orgasmo era doente, aquela mulher que não tem orgasmo era doente. Então, duas barulhas. Então, eu acho, nesse momento, que a libertação sexual está no orgasmo facultativo. As mulheres hoje já são 50% da força de trabalho,
E isso, tecnicamente, é um filho patriarcal. Porque você chama de patriarcal aquele momento que o autor está lendo, falando e passando, ele tendo filhos, o pós-patriarcal é quando a mulher detém outra vez o poder sobre a sua sexualidade com a pílula e o trabalho feminino. Ela só dá a quem quer, só casa com quem quer. Ela é dona da sua sexualidade. Estou certo ou errado? Então, nós voltamos ao mundo primitivo em que a mulher era a dona da sua sexualidade. Então, essa mulher, nos anos 90, é 50% da força de trabalho. Mas o que, que aconteceu? Aconteceu que ela, no começo, ela resolveu competir com o homem. E de vez, foi logo que eu pensei assim, talvez eu acho que é. Com a Eva virou, ela virou macho castelo, não tinha? Então, era a época da mulher bigodura. E essa época durou muito pouco tempo. Já nos anos 80, as mulheres resolveram trazer para cá, para o sistema produtivo, os valores que elas continuavam depositárias, que o homem perdeu, que era a solidariedade a partir do altruísmo. Aí elas começaram a governar, primeiro os países desenvolvidos, as firmas, dando atenção às pessoas, governando de baixo para cima, tendo consenso, com rodízio de liderança. Aí a produtividade foi lá em cima e o lucro também. Então, nos anos 80, o número de empresas, as mulheres vieram a ser nos Estados Unidos, eu só tenho um nos Estados Unidos, não tem Brasil não. Elas vieram a ser 50% dos empresários dos Estados Unidos. Elas empregam, as grandes firmas empregam tecnologicamente, elas empregam 80% da população americana e as grandes empresas agora já têm 10 presidências. Das 570 já tem 10 presidentes. E elas trazem o valor da solidariedade e partilha, humanizando o sistema produtivo, mas ainda a serviço do opressor. Por quê? Nos anos 90, a velocidade já é online, a velocidade da luz. O dinheiro passa a ser o valor supremo. O que, que acontece? Por que o dinheiro passa a ser o valor supremo? Quando começa o Império Americano, nos anos 50 você tem, são firmas multinacionais. Nos anos 60 vem a ser transnacionais, já ligadas com outros países. Nos anos, o pior dos anos 70, eu já estava nos Estados Unidos, aí eu vi a posição bilateral. Faz que a Americana, que é uma, no sentido do Instituto de Pesquisa Multinacional, dando as condições políticas dos países para as ações transnacionais. Nos anos 80, inicia-se o consenso ideológico em que o FMI, eu não tenho tempo, eu já quase não vi, eu também estou aqui. O FMI. Não, vou terminar a nossa história. O FMI obriga o terceiro mundo, que já está todo endividado, a abrir as economias de qualquer maneira, a privatizar, a se regulamentar. Vocês conhecem bem essa história. Aí as transnacionais começam a comprar as empresas do terceiro mundo inteiro. Então, desnacionalizam o terceiro mundo. Nacionalizam todos os países. Aí nasce a tal de, entre aspas, globalização, que nada mais é que a mundialização da hegemonia da cultura dominante com tônica nos Estados Unidos. Nos anos 90, essas empresas se mega fundem. E hoje, 350 grupos detêm mais da metade do PIB mundial. E, inclusive, em 1999, a reunião da OMC queria fazer o Acordo Multilateral de Investimentos, através do qual as grandes transnacionais mega fundidas teriam o status de nações. Olha, as nações acabam e nós perderíamos o poder nas nossas fronteiras, todos os países. Aí deu, desde 1997 que eles estão tentando fazer isso, as ONGs vão tornar impossível assinar a cultura desse contrato, até hoje não se conseguiu assinar, porque os povos, assim como a globalização econômica também, começa a haver uma globalização da resistência. Ninguém aceita porque acabam os países, acabam as culturas e a cultura dominante, que é americana, que é uma. A Bolsa de Nova York, olha, vou dizer uma coisa. No sistema produtivo girava em 1998, na OMC, 6 trilhões de dólares. E nas bolsas de valores, qualquer coisa como 50 trilhões de dólares. O mundo financeiro engole o sistema produtivo. Então, eu quero acabar dizendo, eu vi hoje a Casa das Bandeiras, chorei. Porque eu vi também, na mão do Chico Vigilante,
vigilante o orçamento do Brasil. 438 bilhões de dólares, dos quais 170 bilhões era para pagar juros de dívida externa lá para a Bolsa de Nova York, para dar rumo internacional. Aí, quer dizer, saiu dos meninos das bandeiras, os investimentos que daria a empresa, o emprego para essas crianças que tiraram da droga, estão lá sendo jogados como dinheiro virtual. Eu não posso também desenvolver. Isso está na mulher, aí eu chego na mulher impossível. É a minha história. É uma das três únicas biografias, autobiografias de mulheres da história do Brasil. Eu não conheço. Eu conheço da Ruth Escobar e da Odete Lara, são duas amigas. Mas é muito, mais nenhuma. Mulher não fala, não. Mulher só começa a falar no fim do século XX. Espero que daqui em diante tenha muitas autobiografias de mulheres. Então, esse mundo que nós vivemos é um mundo machista, levado até as últimas consequências, as mais perversas da história humana. Nada mais, eu pensei que nada mais podia acontecer. Agora eu vou dizer a vocês porque a minha boca está comigo. Eu já falei sobre os anos 90, o que aconteceu, a queda do muro de Berlim, já a consciência de que o mundo ia ser destruído. A Carlos Mestre, em 94, aí começa o terceiro milênio, começou em 94. Carlos Mestre Asiático, Brasil, União Soviética, estamos esperando a queda dos Estados Unidos também, né? O Japão. Eu espero, a qualquer momento. A queda do sistema capitalista como um todo, com certeza. Eu também, nos debates a gente fala. Então, o que eu sei dos Estados Unidos? Se inventou o computador de um trilhão, é o pico de tecnologia, a nanotecnologia, que é a tecnologia com 1 bilhão de operações por segundo. 1 trilhão é pico de tecnologia. Isso toma, então, eu estava nos Estados Unidos, e a mulher dizia, para que tanta pressa? O cara dizia, isso assim, isso daria para os supercomputadores, principalmente aqueles que estão decodificando o genoma humano. O genoma humano são 140 mil genes que dão todas as características do ser humano. Ela só, com um computador de 1 milhão de operações, não levaria 30 anos. Sem computador é impossível. E qualquer matriz de 240 variáveis não é estudável pelo cérebro humano. Pois bem, nós temos uma matriz de 140 mil variáveis com um computador de 1 milhão de operações de programação. Facilmente você vê todo tipo de genoma humano. Quer ver que isso leva? Tem carecas aqui? Tem? Olha, se você, daqui a 10 anos, se você quiser ter cabelo, é só você mudar o seu gene que dá que você é careca por um gene de cabelo e você vira cabeludo. A mulher é feia, ela fala de bela. A pessoa oligoprênica pode pôr o gene da música. Isso é uma coisa que é nos próximos 10 anos. Mas você, as pessoas, porque isso, a patente é das empresas farmacêuticas das norte-americanas. Então, quem tiver dinheiro pode, desde o nascimento, ser geneticamente corrigido. Quem não tiver, que é nós, vamos ser como estamos. Então, eu acho que uns 50 anos vai ter duas qualidades, a dos ricos e a dos pobres. Fundiu a cuca. Eu fiquei apavorada. Isso em 1997. Não, essa é a terceira revolução industrial, que é a revolução biotecnológica. E eu quero dizer que em duas semanas, eu fiquei eu desmaiei com o fundo de cuca. Bom, porque eu descobri que a internet é toda controlada. Isso veio na Folha de São Paulo, que o Bill Gates está fazendo só programas com falhas para a National Security Agency, poder entrar em 1 milhão de sites, não sei quantos milhões de e-mails, poder controlar isso para a guerra comercial, que a guerra não é mais física. A guerra é entre empresas, nós não valemos mais nada. E eu descobri também que já há 20 anos os americanos, através de satélites, eles decodificam 3 bilhões de telefonemas por dia, tem palavras-chave. Foi assim que os europeus perderam a concorrência do CIBAN da Amazônia, que é a terra mais cobiçada do mundo, para a Raytheon, que era uma companhia que só fabricava televisões. Depois eu descobri também, nessa época, só 15 dias, que a Raytheon era a companhia bélica mais importante e sofisticada do mundo, que ela tem uma torre de antenas no Alasca, em cima de um poço de petróleo que dá energia ilimitada, e ela está fazendo uma ionosfera artificial com altíssimas frequências de rádio.
e elas podem atacar qualquer ponto da Terra diretamente, de maneira cirúrgica. Acabou a guerra de mísseis, acabou a guerra atômica, acabou tudo. Então, é algo a... E eu cantei essa pedra no governo do Amapá. O Sivan está na mão da Raytheon. E não se sabia disso. Então, outra coisa, a American Online comprou a Time Warner. Eu acho que é muita informação, mas eu tenho que dar. A Time Warner é a maior empresa de entretenimento do mundo. A American Online é a maior empresa de provedor da internet. E a Time Warner é quem vai dar o conteúdo da América Online. Não tem por onde sair. É o grande irmão que está ali. E eu pergunto para vocês, quem é o Beethoven do século, do fim do século XX? Vocês conhecem algum grande músico? Até a primeira metade do século, ainda tinha Tchaikovsky, ainda tinha Prokofiev, ainda tinha Sandoval, não tinha ninguém. Cadê o Freud do fim do século XX? Não existe. Quem substituirá Caetano Veloso, Chico Buarque, que começou com 20 anos, não tem nenhum homem começando, nem nada, ninguém começando com 20 anos, ninguém mais cria. Desde que a sociedade de massas da televisão, da cultura de massas começou, as crianças já são valorizadas desde que nascem. E as universidades agem como bons compressores de valorização, impedindo as pessoas de criar. Se você é criativo, você é transgressor e, portanto, você é estudo da universidade. É duro. Emerge, ele surge. Na área de humanas não surge ninguém. E quem tiver
feita hoje em todos os movimentos populares e é a única saída que eu vejo para esta. Como os cristãos organizaram os escravos do Império Romano e acabaram com ele dentro para fora, e eu acho que a gente ainda tem a possibilidade, via mulher, de acabar desmoronando a globalização do direito para fora. Só depende de nós, mulheres e homens. Quem é o Marx do fim do século XX?
não ia fazer três perguntas? Professor, hoje, é importantíssimo nessa mudança e nessa, vamos dizer, nessa resistência. Ela está com esse papel, professor, é importantíssimo na mudança e na resistência. Você quer que eu te responda? Não é. Não tem outra resposta. E o que você sugere para conscientizar o professor? Quem que eu vou falar? Eu não sou professora. Você tem que ler o livro. Não, sou certo. É a Rosa, com certeza. Ah, não é meu bem. Tem que ajudar nesse trabalho agora. Hoje, então, à medida do possível, estou tentando. Por exemplo, essa coisa que está sendo gravada? Não, vocês peçam fitas aqui de companheiro. É a obrigação dele de dar o bilhete. Contra esse modelo hegemônico. Os
de associação de moradores, movimento sem terra, movimento sem terra, todos esses movimentos, o que eu queria fazer com a experiência de Itópolis, se pudesse estar na frente do movimento marchando. A igreja joga exatamente nesse movimento, graças a Deus. Graças a Deus que nós podemos ter uma esperança. Eu ainda acho que a ação social da igreja progressista, católica e cristã, ainda são os melhores do mundo, eu ainda tenho essa esperança. Nada me faz e me sobra, porque eu estou vendo que essas pessoas são que realmente devem pensar em relação a essa resistência. Vão para a rua, vão para as favelas, vão para esse trabalho, e eu acho que a única coisa que pode conter o movimento de polarização que é letal para a humanidade. Muito obrigada a vocês e boa noite.